Daí galera do canal Ogos S.A., sejam todos bem-vindos, aqui quem fala é o Baco, e hoje eu vou fazer um ossobuco ao estilo andino. Esse prato eu aprendi numa viagem que eu fiz para o Chile, na região dos Andes. Ele é um ossobuco cozido no vinho Cabernet Sauvignon. Ele fica denso, saboroso, cheiroso, é um espetáculo de prato. Para acompanhar ele eu vou fazer um purê de batata, que foi a mesma forma que eu comi ele lá no Chile. Então vamos dar uma olhada agora nos ingredientes e ver como é que faz esse prato. Aqui estão os ingredientes do ossobuco. Você vai precisar de um ossobuco por pessoa, meia cebola por ossobuco, tomate 1 por ossobuco, dente de alho 1 por ossobuco, demi-glace, se você não encontrar também você pode substituir por caldo de carne em pó, você vai precisar de uma colherinha por ossobuco, alecrim 1 raminho, que é só para dar uma aromatizada, então vai a gosto. Vinho, uma xícara por ossobuco. E sal a gosto. Aqui estão os ingredientes para o purê. Você vai utilizar uma batata por pessoa, 50 ml de leite por batata, uma colher de sopa de manteiga por batata, ervas finas e sal a gosto. Agora vamos colocar os ingredientes numa panela. Primeiro a cebola. Vou fazer uma caminha de cebola. Vou colocar os ossobucos por cima. Tomate, o alho, vou virar o demi-glace por cima. Sal a gosto. Por último, o vinho. Vamos completar com um pouco de água. Tampar e vamos cozinhar por 2 horas. Se você acha muito tempo, você pode usar a panela de pressão. Daí você cozinha por 30 minutos depois que a válvula começar a fazer barulho. Enquanto o ossobuco cozinha, vamos fazer o purê. Vamos descascar as batatas. Vamos picar elas para cozinhar mais rápido. Sal. E agora vamos cozinhar até as batatas ficarem macias. Bom, quando as batatas estiverem macias, escorra a água e vamos espremer elas. Coloque a manteiga.
o leite, as ervas finas. Misture bem. O purê está pronto já. Depois de 2 horas, o ossobuco está pronto. Agora vamos montar o prato. Está pronto. Isso aí, galera. Se vocês gostaram do vídeo, já sabem, joinha lá embaixo e até o próximo.